E aí, meu povo, como é que vocês estão? Tô pondo um cafezinho aqui pra mim, ó. Vocês estão todo mundo bom? Eu espero que sim. Aqui, graças a Deus, com nós tá tudo 100%. Gente, hoje parece que passou tipo um furacão por aqui, né? Minha casa tá tipo assim, de pernas pro ar. E eu vou mostrar aqui em detalhes pra vocês. Vou dar um grau aqui na casa. A casa, gente, ela não tá assim suja, ela tá desorganizada, né? Tá um pouquinho suja, né? Mas, gente, eu poderia estar aqui surtando, né? Chorando, saindo correndo. Às vezes a gente fica, né? A gente, como dona de casa, mãe, esposa, principalmente a gente que mora na roça, gente, assim como eu e muitas de vocês aí que me assistem, que mora na roça como caseiros, trabalha o dobro, né? Hoje eu já levantei cedo, já varri ali as pousadinhas dos patrão, já barri a casa deles, já deixei tudo aberto para correr um ar lá. Então para lá tá tudo organizado. Aí eu vim aqui para dentro organizar minha bagunça. Ontem nós fez pamonha, né? Só ouro, gente. Colhemos nosso milho ali do fundinho do quintal ali, ó. E fizemos pamonha. Pamonhinha de salzinho com queijo. Se vocês não assistiram, vai assistir esse vídeo que tá bom demais da conta. E hoje eu vou dar aquele grau na casa. Tem vasilha preta ali de carvão para lavar. Fogão caipira tá no 12 ali de peteco. Muita louça suja. E eu organizei minha casa tudinho ontem, gente. Mas na parte da tarde fui mexer com essa pamonha. Fui dar atenção pra minha família. E não mexi com nada, não. Então a bagunça acumulou. Mas deixa eu falar. A gente tem que ser grato, até pelas bagunças da nossa casa, porque, tipo assim, é satisfatório cuidar do nosso lar, não é? É satisfatório cuidar da nossa casa, ver o resultado. E outra, se a gente não cuidar da nossa casa, a gente vai ficar fazendo o quê, né? Então, tem até aquele ditado: cabeça vazia, oficina, vocês sabem, né? Então, ocupar nossa mente cuidando do nosso lar é prazeroso, é maravilhoso. E a gente tem que agradecer até por isso, gente. Até pelas nossas baguncinhas. Sinal que tem bagunça na casa, porque tem vida nela, né? Então, simbora comigo? Já vou começar aqui pela parte de fora com vocês, ó. Pra cá, a gente enxaguou essa pedra aqui, que eu tinha ralado milho, né? Então, sujou bastante pra cá, ó. Então, tá um pouco desorganizado. Aí, caiu um saco de carvão aqui de cima também dessa tábua, ó. Aí, o banheiro tá até organizado. O banheiro não tá muito sujo, não. Aí tá assim, ó. Aqui, essa mesa que eu coloquei pro lado de fora, a gente comeu pamonha aqui ontem. Os gatos posam pro lado de fora, então eles arrastam o forro mesmo, eles fazem bagunça. Aí, vindo aqui pra dentro da cozinha, vocês não espantem, não caem pra trás. Ó, minha pia tá dessa forma. E um detalhe, gente, eu fui olhar aqui agora, tô sem bombril. Tô só com um pedacinho, eu tenho que fazer um milagre aqui nessas panelas aqui, ó. Que olha isso. Ontem eu fiz doce de leite e fiz pamonha. Aí, pro doce de leite, eu passei um sabãozinho líquido no fundo. Mas vocês acreditam que na parte da tarde que eu ia colocar água pra ferver pamonha, eu esqueci? Ó, fogão tá assim, tem que tirar a cinza, tem que limpar. O fogão de cá eu não usei ontem, né? Praticamente. Só fiz um almocinho, mas limpei. Então ele tá. Só passar um paninho nele. Aí pra cá tem umas baguncinhas. Pra cá pra sala também tem que dar uma organização. Ó. Aí a gente foi assistir filme. E aí, ó, o que que acontece? Garrafa de água de um, de outro. Porque aqui em casa, gente, todo mundo toma água assim nessas garrafinhas. O Carlos. Aqui é o quarto dos meus meninos, o Icaro tá dormindo, então não vou filmar a cama dele, ó. Deixa tudo assim, gente, ó. Mas tá bom, né? Aí ele também, a noite toda com garrafa de água, tomando. Porque eu ensino eles assim, sabe? Tem que beber bastante água pra não dar problema nos rins, né, gente? Porque ninguém merece, ó. Muita roupa aqui para dobrar, minha cama também é só dar uma organizada. Fez muito calor, então coloquei o ventilador aqui. Esse dia eu dei um grau nele, gente, ó. Ele tá branquinho, branquinho. De um grauzão bom nele. Tem roupa para colocar no varal também. Ó, os gatinhos fazendo bagunça, né? Esse aqui tá com a mãozinha machucada, ó. Por quê, gente? Eles brigou demais da conta e um machucou o outro.
E olha aqui pra vocês verem o tanque, este dia tá lindo, meu povo. Tá maravilhoso. Tá lindo, tá perfeito. Aqui também, gente, ó. É uma boa varrida porque eu joguei água com sabão líquido aqui nessa área. É, acho que foi antes de ontem. Acho que foi. Joguei, molhei todas as plantas. Então, essa parte aqui eu só vou dar bem uma boa varrida. Ó. As plantinhas, os passarinhos cantando. O céu tá lindo de bonito. Olha. Coisa mais bela. Aí meu terreirinho aqui da frente também tá todo varrido. Ó, eu amo quando essa frentinha minha aqui tá toda varridinha. Passa o rastelo ali tudo, ó. O rastelinho tá até ali em riba. Já tratei aqui das galinhas. Ih, gente, já tô levantada faz hora, ó. Agora eu vou beber meu café porque tá esfriando. Na roça a gente dorme com as galinhas, acorda com as galinhas. Só porque ontem eu dormi muito tarde. Mas eu acordei bem cedo hoje, gente. Acordei já, botei no 12 já. Então agora só falta minha casa, né? Agora já são 8 horas da manhã e só falta minha casa para me dar aquele grau, naquele pique. Pra ficar chique de bonito. Bora! Juntando uma aguinha aqui no balde, aí vou colocar um pouquinho de sabão para poder dar um cheirinho nas coisas, né, gente? Porque, tipo assim, tô sem produto de limpeza. Aí esse aqui é o paninho que eu vou limpar os móveis. É só para dar um cheirinho mesmo. Whispers in my hair. What you gonna do? So take a kid away. When you can let your hair. Chip chanado. She don't never man believes. You know what they say, don't brag about what you have. Be careful and be humble. Otherwise, you should be ready to stumble. Didn't have a dime. No, you and me were poor.
all we had was time. Gente, tô vermelha parecendo um peru já. Agora lá pra dentro é só passar pano e descer as coisas. Eu já dei organizado. Agora vou pegar a firma aqui na cozinha. Mas saco vazio não para em pé, né? Vou eu aqui na minha espitaia que meu pai me deu. Nossa Deus, tá muito quente, gente. Quando, aqui no Goiás é assim. Quando é frio demais. Quando é calor... calor demais. De manhã, então, um calorão. Hoje eu vou passar só pano, porque ontem eu dei uma limpadinha aqui na casa, então eu vou passar só pano. Um paninho com um cheirinho, pronto. Vai ficar chique de bonito. Aqui eu já guardei um cadinho de roupa. Falta só aquele monte ali, ó, que é do quarto aqui dos meninos, pra me guardar. Vou descer esse tapete. Pra cá também já limpei as coisas. Agora eu vou guardar essa roupa, na verdade, colocar pra bater. Botar umas ali no arame. E pegar aqui nessa cozinha, gente. Que é a parte que eu acho mais difícil de organizar a parte da cozinha. Por quê? Por causa de vasilha. Porque eu gosto mais de usar fogão a lenha. Aí me perguntaram o que, que eu faço com a cinza. Gente, a cinza eu sempre jogo nas plantas, tá? Eu uso assim no outro dia, eu jogo nas plantas. É adubo, né? É borra de café, casca de ovo, cinza, tudo eu jogo nas minhas plantas. Eu só tô pensando nessas vasilhas aqui, ó. Como é que eu vou fazer? Ó, tá bem, bem, bem sujo. Aí vou separar essas vasilhas aqui também, tá impossível começar a lavar vazia assim, né? Standing underneath the lights, look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets. Yesterday has gone to sleep. That's left is you and me. I can promise you're the only thing I see. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. Let our minds be caught up in a dream. Voices in the night. Time is running out of sight. Lonely wind is passing by. Tries to carry all the whispers that it finds. The walls are listening when we talk, making echoes as we walk. There's no one left. No one left but you and me. It's like made of.
place that only we can see. Gente, já lavei todas as louças. Olha o tanto que deu. Limpei esse fogão todinho também. Essa parede aqui, ó. Pia tá limpa. Tá meio aberta aqui. Ó. Graças a Deus, tá tudo limpo pra cá, ó. Tudo ok. Só o chão que não, né? O chão da cozinha. E essa noite, eu acho que foi o Pingo. Porque eu deixei o Pingo dormir aqui dentro. Porque até eu acabei de curar ele, gente, ó. Minha mão tá até suja, ó. Assim, manchada, né? Porque eu lavei. É, ele tá com uma feridinha, sabe? Está incomodando ele. Aí ele dormiu aqui dentro e veio aqui pra cozinha. Olha o que, que ele fez lá na parede. Olha isso aqui. Aí tá bem sujo aqui, eu vou ter que lavar.
Tá vendo ele? Né, meu amor? Você fez bagunça, né? E aqui, gente, eu vou passar pano, porque eu... Oi? Oi? Oi, fofulha. Aqui eu vou passar pano, porque tá limpinho. Eu limpei tudo debaixo dos negócios ontem, varri também. Só vou passar um paninho, mas aqui eu vou ter que lavar, ó. Aí já organizei pra cá também um pouco da bagunça, ó. Tô colocando água aqui pra lavar a casa. Aqui também só falta lavar, gente. Ó, tá vendo? Banheiro também vou dar uma limpadinha. Só o ouro. Hey, do you remember 20-something years ago? Those cold nights in December and the sound of the falling snow. Fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back rewind, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt. All we had was time. Hey, do you remember sneaking out in the night? Me playing the Fender and you singing, oh, it's alright. Stars over us, just a dream guiding us, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back my life, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime. You and me were poor as dirt. All we had was time. Tô aqui suada, gente, feito tampa de latão. Nossa, Deus, deu pra suar? Apesar que tá muito quente aqui também, né? Gente, mas ficou tão gostosinho minha casa, ficou tão cheirosinha, tão limpinha. Chegou a hora de eu mostrar aqui o resultado pra vocês, então simbora. Aqui eu não resisti, gente. Fui pôr uma água ali pras galinhas, que a bomba tinha ligado, inclusive tá ligada ainda. Aí eu fui, molhei as plantinhas, joguei uma água aqui pra dar uma refrescada, né? Não lavei com sabão, nada não. Só joguei água mesmo nas plantinhas, rapei. E tá aqui, deixei até alguns cantinhos mais úmidos assim, ó. Que é pra ficar melhor, né? O ar dentro da casa, ficar mais fresquinho. Ó, coloquei o mesmo tapetinho aqui, que ele tava limpo, só deu uma banada. Assim ficou minha sala, só o ouro, toda organizadinha, tudo limpinho por aqui. Troquei aqui os forrinhos do rack. Ó, agora pra cá, a cama do Carlos ficou assim, toda organizadinha. A cama do Ícaro também, tudo organizadinho. Ó.
E agora eu vou mostrar aqui pra vocês meu quarto. Ó, ficou tudo limpinho por aqui. Desci o tapete. Ai, gente, é bom demais casa limpa assim antes do almoço. Aí você almoça, dá aquele quilinho mais gostoso, né? Do almoço. Ó, minha cozinha. E, nossa, é bom demais, é muito gostoso. Ó, minhas galinhas começou a botar melhor, gente, ó. Ovinho caipira. Tudo limpinho pra cá. Gratidão a Deus, né? Porque Deus que nos dá força pra nós cuidar do nosso lar todos os dias. Olha, gente. Limpei o fogão. Vocês viram aqui o antes, como é que tava, né? O trem tava grosso. Botei um tapetinho aqui, lavei bem o chão da cozinha, porque aqui tava grosso aqui essa parte aqui, ó. Enchi o filtro, lavei os copinhos. Como eu mostrei pra vocês, eu não tinha bom brilho, tinha só um pedacinho, por isso que eu consegui dar brilho naquelas duas panelas que tava preta de carvão. Ó, tá limpinho também. Aqui é o meu cantinho do café, né? Que eu amo demais. E aqui ficou a mesa, né? Limpinha também. Ah, detalhe, eu tirei da sala e coloquei aqui, ó. Que eu achei que ficou fofinho. Prantinha aqui em cima da mesa. Outra coisa, gente, sempre eu gosto de falar pra vocês, do rádio, passei aqui e esqueci de mostrar. Tem uma seguidora que falou, oh, mas esse radinho seu é só ouro, e é mesmo, viu? Ó, oh, ele já quebrou essa parte aqui, ele é tudo colado, mas pensa num radinho bom, que eu amo, gente, levantar a madrugadinha e ligar ele. Nossa, acho bom demais. Aqui ficou o tanque, tem roupinha lavando aqui, ó. Já tá enxaguando. E é isso, ó. Ficou bem fresquinha aqui essa parte, bem gostosinho. Pus água aqui pros gatinhos, pros cachorros. E aqui ficou o banheiro. Ó, tudo limpinho, tudo organizadinho, graças a Deus, né? Aqui eu resolvi deixar os produtinhos de lavar o banheiro e coloquei a vasilhinha de sabão que a gente usa, né? Pra tomar banho aqui. Não atrapalha não, gente, na hora de escovar a dente, não. Aí ficou assim, meu. Acabei de afogar um arroz aqui com carne giló. Fervendo a água aqui pra me colocar umas pamonhas pra cozinhar. E aqui eu vou fazer a limonada pra nós almoçar, gente. Caso é assim, a gente arruma pra bagunçar de novo, né? Aí esses limãozinhos aqui, ó. Como esse é pequeno, pra 2 litros de água, eu coloco uns 6. Eu gosto dela bem forte. Mas esse é pequenininho também, sabe? Esse não é muito azedo, assim, não. Agora eu vou caprichar aqui. E por aqui, ó, já fervi as nossas pamonhinhas, que é a sica com gostinho que fez a pamonha na hora, sabe, gente? E aqui, arrozinho com carne de lozinho. Pra acompanhar, eu fiz um suquinho, gente. Hoje tô sem feijão. Mas, simbora, né, meu povo? Delícia. Vou colocar um suquinho aqui pra nós. Eu já tá devorando sua comida, já terminou, já praticamente. Eu sou mais enrolada, gente. Ó, vendo como ficou meu pratinho, pamonhinha, giló, carninha, suquinho, servidos. Gente, ó o que que nós está fazendo. Pegando milho. Tem quiabinha ali também. Ui, eu era pra me ter trazido balde, mas aí nós veio pra cá, pra Rocinha, né, amor? Só pra admirar. Aí, nós começamos a colher milho. Ai, meu Deus do céu, que delícia, né? É bom demais da conta. Aí nós tá planejando aqui. Ou comer angu, curau, não sabe. Ai, cupim, amor, no meu pé. Não dói, hein? Ai, mas doeu. Tá aí no meu pé, amor. Arranca aí. Mas me dá espiga de mim. Me dá aqui, coloca aqui, amor, primeiro. Ai, que dor. Coloca no bolso. Tá aí no fundo, ó. Arrancou? Ali tem um monte. Olha. Gente, olha o tanto de milho que deu. Vou ver se eu faço um anguzinho. Vou colocar também um feijão pra cozinhar agora. Ó, quiabinho. Aí nós escolheu esses daqui, pimentinha. E agora eu vou estar lá limpando a hortinha. E eu vou colocar aqui um feijãozinho no fogo. Tem restinho de arroz aqui, ó, do almoço. Aí eu vou colocar um... Ó, tá vendo? Tem bastante arroz aqui dentro dessa panela. Aí eu vou colocar um feijãozinho pra cozinhar aqui também. Feijãozinho tá aqui, ó, já vai pegar pressão. Coloquei aqui no fogão a gás mesmo, gente.
Porque eu teria que cortar a lenha, a moça tá ali limpando a horta, ó. Aquela abóbora menor que eu peguei, que eu fiz a colheita, no vídeo anterior aí. Aí eu parti essa pequenininha aqui, ó. Tá bem, parece que tá bem mais enxuta do que a outra maior que eu peguei. Aí vou fazer um moizinho de abobrinha com jiló, quiabo. Aqui eu piquei esse negócio que é pimentinho de pimenta bode. Tinha colocado até uma garrafa aqui de leite aqui, ó, pra descongelar, pra mim fazer um curau. Mas aí, gente, nós tá cheio, né, comeu pamonha demais hoje. E daí eu vou fazer um angu mesmo. Amanhã eu faço um curauzinho pra merenda. Fazer um anguzinho pra nós comer com moizinho de abóbora e verdurinha, né? Tô cozinhando um feijãozinho novo. Fica só o ouro, combinação perfeita. Gente, nossa jantinha aqui já tá pronta, ó, quiabinha, abóbora, jiló, cebolinha eu já coloquei, tem um restinho aqui, eu vou colocar nesse engrossadinho de milho aqui, ó, esquentei o nosso arroz, feijãozinho cozidinho de hoje, só o ouro, e aqui, ó, nosso engrossado, gente, de milho, olha, que maravilha, ficou bem grossão, pouquinha espiga, ficou bem grossão. Gente, eu amo isso daqui. O curauzinho também é bom demais, né? Muitos falam mingau de milho, eu falo curau. Aí você faz ele, você bate ele com leite e açúcar, engrossa no fogo, coa, né, engrossa e coloca canela por cima, leva na geladeira, depois você come aqueles pedaços, sabe? Aí fica bom demais, ó. Mas esse aqui já é pra comer com comida salgada, né? Esse aqui eu só bato ele com água. Quiser temperar, tempera, mas aqui eu coo, né, na peneira e levo para engrossar para comer com caldinho salgado, tipo caldinho de frango, qualquer coisa, ou um arrozinho com feijão, sabe? Igual eu fiz agora o caldinho de verdura, né? Nossa senhora, nós amamos demais. E aqui já tá cozidinho, ó, quando ele borbulha assim, fica bem amarelinho. É porque já tá cozidinho. E aí eu jogo aqui, ó, uma cebolinha só pra dar um charme aqui, ó. Gente, eu gosto de colocar cebola em tudo. Só o ouro, hein? Maravilha. Gente, nós já vai jantar agora, porque não, eu não vou esperar o Carlos. O Carlos ainda tá no serviço. Hoje ele falou pra mim que ia atrasar um pouco e ia chegar tarde de novo. Tipo assim, lá para as 8 horas. Agora é 7 e pouquinho, né, amor? Tá quase chegando também, mas nós vamos jantar, porque nós tá com fome. E fiz o pratinho, né, que você queria? É. Anguzinho. Ele ama demais. Então agora nós vamos jantar. Abre aqui para mim. Pimenta. Quer pimenta, Ícaro? Não. O Ícaro atrás dos cactos aí, né? Ficou bonitinho demais depois que tomou banho. Mamãe. Vai, amor, coloca um pouquinho para mim. Não muito. Gente, nós não gostamos de pamonha, não, ó. Nós estamos comendo pamonha de novo aqui no meio do arroz, ó. Pratinho de marido. E esse aqui é o meu, ó. Quer pimenta? Acho que eu vou, depois que eu comer aqui, eu ainda acabo uma pamonha ainda, né, gente? Porque nós não, goiano, nós é bom de boia. Tá. Meu povo, pensa no calor que tá fazendo. Agora nós vamos papiar ali, depois talvez assistir um filme. Que é o que nós faz sempre no quilinho da janta. É, passando só para despedir, gente, foi praticamente quase 100%, né, do nosso dia aqui na roça aqui com vocês. Gravei muita coisa aqui hoje, olha para vocês verem como é que tá o tempinho aqui. Tá dando umas trovoadas bem de longe, Deus quiser vai mandar uma chuvinha bem boa para nós. Ó, quero agradecer a presença de cada um de vocês que ficou até aqui. Um grande beijo para vocês tudinho.
Oh, um feliz ano novo, de muitas bênçãos, prosperidade, paz, saúde. Que Deus venha abençoar a vida de cada um tremendamente. 2024, vocês vêm entrar com o pé direito, nós, né? Vamos entrar com o pé direito e vai ser um ano de muita vitória, se Deus quiser. É o desejo do meu coração para cada um de vocês, tá bom? Beijo, fica todo mundo com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meu povo!